Agora dá beijinho pra mamãe. Dá beijinho pra mamãe, dá beijinho. Doris, Doris, dá beijinho. Beijinho, mamãe. Doris, Doris. Doris, cadê o beijinho da mamãe, Doris? Você não quer? Por que você não quer tirar foto hoje, bebê? Não pode fazer assim pra mamãe. Faz carinho, faz. Faz carinho pra mamãe, Doris.